pessoal do Arquibancada Tricolor, estamos aqui para gravar mais um Fala Bandana, né? Hoje saiu um pouco de atraso esse Fala Bandana, porque nós tivemos um problema na produção do vídeo, então ele acabou saindo aí com um dia de atraso. E nós temos aí algumas novidades. Primeira grande goleada que o São Paulo colocou no Vasco da Gama, 5-1, né? Fazia tempo que o time não jogava tanta bola, só que não jogou tanto. Mas antes de falar disso, né? Um comentário aí da semana, né? O Atlético Mineiro se classificou na Bahia das Almas, né? Com uma defesa do Vitor no último minuto, num pênalti, no qual ele se adiantou, né? Para fazer a defesa do pênalti. Aí o pessoal comparou com aquela defesa do Rogério Ceni no pênalti do Pato, que o juiz mandou voltar. Bom, enfim, os dois se adiantaram para Bull. O Rogério Ceni se adiantou bem mais do que o Vitor, sim, ok. Muita gente aí na imprensa, que eu não vou citar o nome, como por exemplo o senhor Juca Kifuri, falou que era uma falta de senso comparar os dois. Ah, é ridículo, é falta de... Escuta, primeiro, são duas adiantadas, eu acho que é pertinente fazer a comparação. Segundo, que é pênalti. Terceiro, que é futebol. Eu não sei aonde que está essa falta de senso. A regra diz que não pode se adiantar. Então, tanto o Rogério quanto o Vitor estavam errados. Ah, mas nenhum juiz no mundo apitaria, mandaria voltar uma cobrança daquela. Não, alguns juízes do mundo mandariam voltar. Tá? Tem juiz no mundo muito chato que cumpre a regra. Olha que absurdo. Se você é contra isso, faça uma campanha para mudar a regra, para o goleiro poder dar um passinho para frente. Aí sim vai ficar uma coisa maluca. No jogo São Paulo e Vasco, o São Paulo fez um jogo monótono, no primeiro tempo assim meio sonolento, cansado, né, desinteressado. O Vasco estava marcando bastante e parecia que os 8 mil heróis que foram assistir o jogo no Morumbi, eu falo heróis porque 7:30 da noite é um horário complicado de você chegar no Morumbi. Aí alguém tem aquela ideia maravilhosa. Quando é dia de semana, nós vamos fazer o jogo às 10 horas da noite. Quer para o trabalhador ir? Sair do estádio meia-noite, não ter metrô, andar até a casa dele no dia seguinte trabalhar. Quando é um feriado, não. A gente coloca 7:30 da noite. Por quê? Porque o trabalhador pode acordar tarde no dia seguinte. Então a gente quer ferrar ele mesmo indo para o estádio, né? O objetivo é como tornar o futebol mais complicado para o torcedor. Vamos tornar o mais desinteressante possível para o torcedor ir, para que os torcedores sejam heróis, né? Enfim, os heróis que estavam lá assistindo o jogo, né? Achavam que ia ser aquele joguinho chato, o Silvinho não estava fazendo uma partida tão boa quanto na estreia, o Rony também e tal. E aí, do primeiro para o segundo tempo, o Ney Franco trocou, o Rony saiu e entrou o Maicon. E aí o primeiro ponto que o Ney Franco está usando, né? O Maicon entrou na posição para a qual ele foi contratado, né? Para fazer a armação. Acabou sendo um pouco melhor. E o Aloísio, boi bandido, empolgado, com aquela vontade de sempre, entrou. E esse sim pode-se dizer que mudou o jogo, ele entrou no lugar do Silvinho, né? Então, o Denilson saiu para a entrada do Wellington. Pela primeira vez na televisão, o Ney Franco manteve o Rodrigo Caio, que estava jogando bem e continuou jogando bem, né? E talvez ele aí esteja testando como é que ficaria o time caso o São Paulo não consiga negociar com o Arsenal. Enfim, né? Aí, aos 15 minutos do segundo tempo, naquele jogo desinteressante, o Luiz Fabiano foi e fez o gol. Aquele gol, né, dele, que a gente sempre coloca lá no Twitter e tal. E daí pra frente, assim, eu tava fazendo o Twitter do jogo, gol dele e tal, Luiz Fabiano. Gol de novo, e gol de novo, e gol de novo. Porque dos 15 minutos até os 45 saíram 6 gols. Ou seja, se você perdeu o primeiro tempo inteiro e só assistiu dos 15 minutos pro final, você viu o melhor jogo da sua vida. Se você assistiu só a parte do começo do jogo e falou: ah, que jogo sonolento, vou dormir, você perdeu o melhor jogo da sua vida. Foi um gol atrás do outro. Luiz Fabiano fez o primeiro, a Luísa fez o segundo, Luiz Fabiano fez o terceiro, o Carleto fez o quarto, um golaço, o Daxon. Aí teve uma falhinha aí do Rogério Ceni, né? O Rogério foi tocar uma bola e tocou no pé do jogador do Vasco. Muita gente criticou, até o Rogério Ceni falou que ele não tem mais como jogar 100%, mas eu vou explicar o que aconteceu no lance. O Rogério estava jogando São Paulo e Vasco, ele olhou para o banco do Vasco e viu o Paulo Autuori. Que lembrança que o Rogério tem do Paulo Autuori? De ter ganhado uma Libertadores com ele e de ter vencido também o Mundial. E daquela goleada São Paulo e Corinthians 5-1. Então o que, que o Rogério passou na cabeça dele, com toda a experiência dele? Vou dar oportunidade pro Vasco fazer um gol, porque eu sei que dá pra gente fazer mais um. E a gente homenageia aquela goleada que a gente deu no Corinthians. E tudo isso passou muito rápido na cabeça do Rogério. Você percebe que ele dá o toque sorrindo, e ele leva o gol assim, sorridente, né? Porque ele tava fazendo uma homenagem.
Só uma brincadeira, tá? Porque daqui a pouco vão falar no Twitter que eu falei que Rogério Ceni levou o gol de... Do jeito que são alguns portais de notícia, Rogério Ceni levou o gol de propósito para, né, brincar com o rival, enfim. Tá? Mas assim, aí o São Paulo ainda fez um gol no último minuto, 5-1 e tal. Gente, o São Paulo tem um grande elenco. Tá todo mundo empolgado com essas duas vitórias. Vamos lembrar que no Brasileiro do ano passado nós começamos com 5 vitórias até a equipe reserva perder do Corinthians e o time se desestabilizar. Por enquanto, a gente só ganhou de equipes que tem uma faixa no peito. Então a gente não sabe se São Paulo ganha de equipes que tem uma faixa no peito. Pode ser que a gente só ganhe de equipes que tem uma faixa no peito. Amanhã, contra o Atlético Mineiro, nós vamos saber se a gente ganha de equipes que não tem faixa no peito. Né? Porque o Atlético Mineiro não tem uma faixa no peito, parece um cinto de segurança, né? Enfim, vamos ver amanhã contra o Atlético Mineiro, que é a chance da gente se vingar. Só que não, né? Porque no começo do campeonato ninguém está se vingando de ninguém. Se o Atlético cair por um ponto, aí sim vai ser uma vingança, né? Mas o São Paulo joga amanhã e o Luiz Fabiano, machucado, não joga. Voltando a falar, o São Paulo tem um grande elenco sim, tá? O que a gente precisa saber é por que que esse grande elenco não está jogando no nível que se espera. A gente tem Rogério Ceni, a gente tem Lúcio, a gente tem Jadson, Ganso, Luiz Fabiano. Esses jogadores todos poderiam jogar em qualquer equipe de ponta. Se não estão jogando, a gente precisa descobrir qual é o gargalo. A gente não, porque o torcedor descobre, não adianta nada. A gente reclama em rede social, ninguém escuta. Quem precisa descobrir isso é a diretoria, é a comissão técnica, as pessoas que fazem investimento desse dinheiro. Aí precisa saber qual que é o gargalo, é o técnico, é a diretoria, é o ambiente, para resolver, tá? Se tem jogadores que não estão produzindo, enfim. O Brasileirão terá mais algumas rodadas antes daquela pausa de um mês que vai ter a Copa das Confederações, né? Então até lá é importante manter o ritmo de vitórias, porque a gente não sabe como é. Todos os times dão uma desestabilizada depois de um mês parado e aquela coisa toda, enfim. E a última notícia, o último comentário, o Muricy está no mercado, né? Está no mercado fazendo compras, né, nesse momento. Acabou de ligar para mim agora, falou que está comprando tomate. Pera. Não, brincadeira, o Muricy foi mandado embora do Santos. E aí a torcida tricolor fica toda aquela alvoroçada, porque muita gente não gosta do Douglas, não. Do Douglas a gente gosta, não, a gente não... Eu não sei o que a gente acha do Douglas, o Ney gosta. Muita gente não gosta do Ney, tá? E o Muricy poderia ser essa pessoa para substituir o Ney. Muitos torcedores falando isso, eu quero saber o que vocês acham, então comentem no canal aí. A gente tem o Arqui Tricolor no Twitter, a gente tem o Arquibancada no Facebook, a gente tem o repórterbandana.com, o Repórter Bandana no Face e o Repórter Bandana site e o Arquibancada Tricolor site. Acabou? Foi tudo? E tem o fórum, que é o Arquibancada Tricolor, o site, pô, www.arquibancadatricolor.com.br, que é o nosso fórum, que é o melhor lugar para você fazer essas discussões. Aliás, o tópico do Luiz Fabiano lá tá bombando, muita gente xingando, metade do fórum xingando, metade do fórum defendendo e metade do fórum não se importando, porque o fórum tem três metades, que a gente é Arquibancada Tricolor, né? Então assim, o Muricy está no mercado, a gente quer saber o que você, torcedor São Paulino, acha, se ele deve voltar, se não é o momento, se ele é um grande técnico, se não é, se ele é melhor que o Ney, se ele não é, enfim, fica aí. Eu vou encerrando aqui agora, torcida amanhã para a gente ganhar do Vasco. Eu ia falar uma coisa que eu ia torcer para alguns jogadores, mas eu não posso torcer contra ninguém, né? Assim, mas tomara que alguns jogadores não fiquem muito bem e depois vão para Libertadores, não para, enfim, né? Mas é amanhã que vem uma vitória. Um grande abraço para todo mundo e força, segunda a gente volta aí com mais um Fala Bandana comentando da, espero, vitória contra o Atlético Mineiro. E eu vou fazer minhas previsões que nunca se realizam. Rogério Ceni vai fazer um gol. Uma hora eu acerto. Um abração.